Você sente dores de cabeça, músculos faciais doloridos e até mesmo danos aos seus dentes? Essas são algumas das consequências do bruxismo de vigília, um hábito inconsciente de ranger ou apertar os dentes estando acordado. Mas não precisa sofrer mais. Apresentamos Liva, o tratamento revolucionário desenvolvido pelo Dr. Alan Hagag para combater o bruxismo de forma eficaz e duradoura. Com uma abordagem personalizada e tecnologia de ponta, o Diva oferece alívio rápido e comprovado dos sintomas do bruxismo. Controle do hábito de pressionar e ranger os dentes ao longo do dia. Melhora na qualidade do sono e redução do estresse. Se ainda não te convencemos, deixe que nossos clientes te convençam. O Diva trouxe minha vida de volta, trouxe minha alegria de vida de volta. Pode parecer até exagero da minha parte, mas vamos colocar em 15 dias, essa dor que eu senti por 9 anos, ela sumiu. Porque já faz, acho que 2 anos e meio que eu tô sem o Diva, mais de 2 anos e meio, eu tô praticamente curado, eu tenho 98, 99% de resolução dos meus sintomas. E foi espetacular porque eu consegui, acho que a ideia realmente é reeducar, então hoje em dia eu consigo me controlar, ainda tenho meus momentos de estresse, sem dúvida, mas as minhas queixas, minhas dores de cabeça são 2 dias ao ano. Nossa, mudou totalmente, eu sou outra pessoa, voltei a ter bom humor, voltei a ser eu, porque eu já não aguentava mais sentir dor, nervosa, triste, irritada o tempo inteiro. Tinha muita dor de cabeça, uma dor que começava dessa região e até temporal e um choque horrível do lado esquerdo do rosto. O dia todo, eu tomava vários remédios por dia, isso a piora foi de uns 3 meses pra cá. Já tenho essa dor há mais de 10, 12 anos. O dispositivo me educou a perceber quando eu estava apertando, por que eu estava apertando. Antes, nunca fiquei sem remédio. Pelo menos umas 3 vezes por semana eu tomava remédio pra dor. Apertava muito os dentes, principalmente quando eu estava lendo, no computador, qualquer atividade do dia a dia. Eu percebo que eu travava muito forte. E a consciência disso que foi dando esse relaxamento também. Nos momentos que eu conscientemente estou com problemas, estou com tensão, eu consigo, nesse momento, me controlar muito, muito melhor e acho que esse foi o segredo do sucesso no meu caso. Tinha muita dor no rosto, na mandíbula, a ponta onde na testa, nos olhos, e eu sentia muita dor. Eu já tinha procurado inúmeros médicos há quase 9 anos com essa dor, ininterruptos. Não passei uma semana sem dor nesses anos todos, elas só pioravam. Ele foi fácil de usar, foi fácil a adaptação, não tive problema nenhum quanto à adaptação com ele. E ele, logo nos primeiros dias, já conseguiu como se me tirasse toda a dor daqui. O choque eu nunca mais senti, há 40 dias eu não tenho uma dor, um choque, nunca um remédio. Então, e não vi dificuldade em usá-lo. É simples, é tranquilo e mudou minha vida radicalmente. Eu tinha queixas semanais, vários dias, todos 5 dias por semana de dor na região temporal e articular da ATM e cefaleia. Então eu tomava medicação para cefaleia praticamente 5 dias por semana. Começava aqui na lateral, subia até aqui, vinha, dava volta na cabeça, como se descesse até a cervical. Muitas vezes irradiava para as mãos, braços, e o choque era só do lado de cá, que era embaixo do olho, como se corresse aqui pela maxilar e de volta em cima do olho. Sumiram todos. Só aqui, de manhã, dói às vezes um pouquinho, mas logo coloco o dispositivo, logo percebo que até aqui relaxa novamente. Não dá. Voltei a ter força na mão, voltei a ter força no pescoço, não tive mais dor nenhuma na cabeça, nem o choque. O choque e a dor aqui, nenhuma. Eu já não tinha mais vontade de nada. Eu sempre adorei passear com os meus cachorros, adorei viajar, passear, ler.
adoro cozinhar e nada disso mais fazia sentido, porque não dá pra você fazer essas coisas com dor, não tem graça. E agora eu tô fazendo tudo. Até quando você vai continuar sentindo dor? O dispositivo da Liva é a solução que você esperava para o bruxismo. Com ele, você terá prazer e retornará a fazer tudo o que gosta. Faça parte da mudança e viva plenamente. Acesse nosso site e descubra como o Diva pode melhorar sua qualidade de vida. Liva. Viva livre. Viva vida.